pelo aqueduto, Romano? Perdeu ele em algum lugar? Oi? Você precisa ter mais... Romano.
Ouvi dizer que uma legião quer chegar no aqueduto. Quero só ver eles passarem por aqueles arqueiros que a Boutica colocou lá. Então ficaremos de olho nesse caminho para nenhum romano passar despercebido? Não vão ser muitos soldados passando pela floresta. Vou voltar para o arqueduto e ajudar a Boutica lá. Tudo bem? Tudo certo. Oi, Romano. Tá sozinho aí? Onde está a tua legião? Fuja enquanto pode! Ignore, Romano! Há mais bárbaros do que eu esperava. É melhor correr para o aqueduto.